para além do secundário, é assistência não conquistou. Vem aí. Atenção, atenção. Thank you.
Thank you.
ele já deu. A mão tá muito fraca. Olha ela, vai andar toda. Ei! Tadinha! Ainda por cima foi à revisão à toa. Foi, por isso mesmo é que ela está tá a saltar assim de nota. Gente, e os elétricos estão a vir rodar, mente. Olha o patrão. Agora é isso. Olha o sinal, olha o sinal.